Do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Jesus tomou a palavra e disse: Vinde a mim, todos vós que estáis cansados e fatigados sob o peso dos vossos fardos, e eu vos darei descanso. O Evangelho de hoje, minha gente, revela esse lado de Jesus amoroso, acolhedor. E isso é bom para a nossa fé. Mas outra coisa muito importante também é que, como Jesus, nós também saibamos ser amorosos, acolhedores, oferecer descanso, oferecer acolhida, oferecer o nosso ouvido para as pessoas que estão em situação de necessidade. Saibamos acolher os outros como Jesus nos acolhe.